Você está bem perto do Grand Washington Hotel. Beleza, aqui vamos nós. Isso deve chamar a atenção deles. Vai até a entrada de serviço no lado leste do prédio. Quando tiver dentro, acha um caminho pro saguão. Transmissão inimiga interceptada. Estamos sendo atacados! Pode ser só distração, então olho aberto! Transmissão inimiga interceptada. Vou ficar com a refém lá em cima. Todo mundo pro átrio, agora! Merda, o Sand tá aqui. Espera, quem? Chefe dos hienas, pé no saco. Precisamos matar esse merda. Ele subiu até o último andar. Pega a escada à direita dos elevadores e sobe até o último. Ninguém tá respondendo lá no ar, viu? Então quem tá daqui? Tá vindo pra cá!
necessária assistência médica imediata. Acabei de achar um depósito de munição. Vou detonar tudo. Necessária assistência médica imediata. Toma essa agora, arrombados do caralho. Tá tudo certo por aí, Kelso? Contanto que não esteja inalando amianto, essa explosão arregaçou tudo. Trauma grave detectado. Procure sobreviventes! Que loucura da porra! Drone! Necessária assistência médica imediata. Tô no telhado, esperando reforços. Encontrei você, Kelso. Tá vendo, Sand? Não conheço a aparência dele, mas tem muitos inimigos ali em cima. Não por muito tempo. Tem ele aqui dentro!
Que bom, conseguiu. Vamos nessa. Detectado. Necessária assistência médica imediata. A gente vai ter que curar a defesa dele. Eleanor. Viemos te salvar a pedido da sua mãe. Tá machucada? Quem? Quem são vocês? O que tá acontecendo? Ela tá em choque. Vou descer quando ela conseguir se mexer. A gente se encontra no teatro mais tarde. Atenção, muitos inimigos invadindo o prédio entrando pela rua. Desce lá e dá um jeito neles. Eu cuido da Eleanor.
Odessa tá na escuta? Vou passar pra ela. Odessa, a Kelso tem notícias pra você. Pegamos a Eleanor. Ela tá bem. Ela tá bem. Tô levando ela pra casa. Que bom. Ai, graças a Deus. Até logo. Three.